Vamos lá. Alô, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula da assinatura do Ventura, nível avançado. Sejam muito bem-vindos. Vamos então falar hoje sobre mais uma forma de improvisação sobre Spem do Ticoria. Mais um chorus, certo? Espera aí só um segundo. Ok. Então, hoje eu vou dar mais algumas, passar mais algumas técnicas para vocês sobre esse mesmo chorus, essa mesma harmonia aí da música Spem, né? Chorus, quando a gente fala, é a forma dos improvisos da música. Então, no caso do Spem, né, a gente já estudou aí os acordes, as escalas que estão disponíveis, as tensões, né? Hoje eu queria fazer, né? Vou criar aqui algumas frases, vou escrever as frases e vou explicar de onde que eu pensei, como eu pensei cada frase dessa, como que eu escolhi as notas que eu utilizei, qual foi a minha forma de pensar ali. E, claro, tudo guiado sempre pela intuição, pela criatividade, né? Sempre esse é o ponto principal, é a criatividade dentro das técnicas. Então, eu vou passar algumas técnicas para que vocês aprendam e desenvolvam da forma de vocês. Não para ficar imitando, né? Fazer a mesma frase que eu fiz aqui, repetir igualzinho, literalmente a mesma frase, não. Entenda como eu pensei aquilo e aplique de outras formas, com outras notas, em outros graus, né? Faça o inverso, sempre. Se eu fiz para cima, faz para baixo, por exemplo, esse tipo de coisa, né? Sem tentar imitar, mas sempre tentando pegar aquela técnica, né, e passar o nosso filtro, o que que a gente está sentindo naquele momento, que emoção que a gente quer passar, certo? Só um segundo. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos direto ao ponto da aula de hoje. Na aula de hoje eu quero abordar algumas coisas que fogem um pouco do que a gente já estudou, que não é escala, modo grego, né? Nem nenhuma dessas tensões. O que eu quero abordar hoje é mais relativo a tríades superiores, né? Alguns autores chamam de upper structures. Eu vou escrever aqui no bate-papo para vocês. US upper is aí. Só botar um igual aqui. Upper structures, que são estruturas superiores. Então, esse termo, né, é um termo aí mais aplicado a acordes dominantes, né, que os americanos aplicam isso na teoria de jazz, na teoria harmônica, para acordes dominantes, por exemplo. Tem um sol com sétima. Sol 7, Sol, Si, terça maior, Ré, quinta justa, Fá, sétima menor. Aí eu boto aqui um Lá maior. Esse Lá maior é uma upper structure, que seria a nona, a décima primeira aumentada e a décima terceira, só que na verdade é uma tríade de Lá maior. Então eles chamam isso, analiso como US2.
que seria como se fosse o segundo grau, né? Sol, né? O primeiro grau, o segundo grau seria o Lá. Então é um Lá maior em cima do Sol 7. Então isso eles chamam de upper structure. Só que é mais ligado ao dominante, entendeu? Mas a gente pode aplicar isso para todos os acordes, respeitando as notas evitadas, né? As notas, as tensões disponíveis e as notas evitadas. Então, não dá para pôr uma nota evitada nessas estruturas superiores. Então, é isso que eu vou utilizar aqui hoje na nossa aula. Eu vou fazer frases com tensões disponíveis dentro dessas estruturas superiores. Na verdade, tríades superiores, né? São tríades superiores. Por que superiores? Porque estão ali acima da oitava. Então, por exemplo, já vou dar essa aqui, por exemplo, o primeiro acorde do Spain, né, que é o Sol com sétima maior, Sol mais 7, Sol, Si, Ré, Fá sustenido. Então, eu posso usar ali a estrutura superior do Lá maior, Lá, Dó sustenido, Mi. Por quê? Porque o Lá é nona. O Dó sustenido é a décima primeira aumentada, né? Não é a quarta que choca, né? Que é a nota evitada. É a quarta aumentada, décima primeira aumentada. E o Mi que é a sexta. Então, para começar, eu vou usar uma frase que vai utilizar essas notas, ok? Então, vamos lá para o... Vou compartilhar aqui a tela. Com o meu Logic aberto, tem a base, a mesma base. Então vamos lá, vamos construir uma frase aí com Sol com sétima maior. Então tenho aí tanto o modo lídio, né, quanto a escala maior, só que tem a quarta justa, que é nota evitada, então melhor não. E a estrutura superior que eu vou usar aqui vai ser o Lá maior, como eu falei, né? Que é 9, sustenido 11 e 13. Então, são tensões interessantes dentro da escala aí. Certo? Então, vamos lá. Vamos fazer uma frase aí para o Sol. Essa aqui. Tem uma notinha meio fora. Gostei. Então, vamos ver o que eu fiz aqui. Né? Temos um Sol com sétima maior. Né? 9. Que pode ter sustenido 11. E pode ter sexta. Vamos pôr seis antes, né? Vamos ser matematicamente. 6, 9, 11. Beleza. Então, comecei aqui pela sétima maior.
Opa, fiz besteira aqui, peraí. Então, o que que eu peguei aqui, né? Sétima maior, nona, sétima maior de novo, tônica, né? Então, fiz um pedal, né? De duas notas, pedal, aí fui na nona, voltei no Fá sustenido, né? Que é a sétima maior, aí uma nota pedal. O que que é uma nota pedal? Quando a gente repete várias vezes a mesma nota e repete uma nota, toca outra, repete a nota, toca outra, né? Isso chama pedal, é um ostinato, né? Para quem não conhece, eu vou escrever aí. Ah, meu Deus, apertei o botão errado. Vou escrever no chat aqui. É o ostinato. Pode ser no baixo, né? Baixo ostinato, pode ser na melodia. Que significa obstinado, quando você repete várias vezes a mesma nota, mas aí com essa variação. Então, sétima maior, nona, sétima maior, tônica. Aí fiz aqui uma aproximação cromática para a nona. Ó. Eu fiz um sol sustenido, né? Que é a nona menor, que não tem nada a ver aqui com o acorde, é só uma aproximação cromática para a nona. E repetir a mesma figura rítmica aqui. Terça, quinta, terça. Aí repousei na décima primeira aumentada, né? Que é uma nota, uma dissonância, mais interessante que a quinta, né? Aí foi lá na sexta. Voltei na décima primeira aumentada e voltei na nona. Que movimento é esse? Olha aqui, ó. Mi, Dó sustenido, Lá. Que tríade é essa? Lá, Dó sustenido, Mi. É uma tríade de Lá maior. Então, aqui está o exemplo do som, né? Dessa tríade de Lá maior sobre o Sol com sétima maior. Então, seria aí a nona, décima primeira aumentada e sexta. É muito legal. Então, é um macetinho que eu vou escrever aqui para vocês. Só um segundo. Aí. Sempre que tiver. Pera aí, não abriu. Beleza. Então, quando tiver um acorde maior que o sétima maior, acorde mais de 7, você pode jogar tríade maior um tom acima. Exemplo. Sobre um sol com sétima maior, você joga uma tríade lá maior. Certo? Tá aí anotado aqui embaixo, tá? Então, sempre que tiver acorde maior, tríade maior um tom acima. Vai dar a nona, décima primeira aumentada e a sexta. Então, voltando lá para nossas frases. Então, na sequência aí, o que nós temos? Um Fá 7, Fá sustenido, dominante, B9, B13. Né? Então, o que a gente pode usar aí? Temos, então, na sequência, um Fá sustenido, 7, B9, B13. O que podemos usar aí? Podemos usar duas tríades que vêm da escala alterada, que é o Ré e o Mi. Perdão, o Ré e o Dó. Né? Quando a gente vê assim, um acorde alterado, como esse, que tem B9 e B13, a gente, se quiser dar uma envenenada, né?
Dá para a gente usar aí uma tríade maior em cima da quarta aumentada, no caso de Fá sustenido é um Dó maior, e no caso da quinta aumentada também, que no caso de Fá sustenido é o Ré. Então, quarta aumentada e quinta aumentada. Então, sobre todo acorde alterado, podemos usar tríades maiores sobre a quarta aumentada e quinta diminuta. No caso aqui de Fá sustenido, o Dó e Ré. Certo? A tríade Dó vai dar ali o 11ª aumentada, sétima e nona bemol. Já o Ré vai dar o B13. A tônica, que não é muito interessante, mas enfim, como está aqui no contexto da tríade, fica legal. E a nona aumentada, que é super legal. Então vamos lá, vamos criar uma frase aí com essas tríades. Opa, aí já saiu frase pra caramba, né? Então vamos lá analisar o que eu fiz aí. Então aqui, né, no Fá sustenido, vamos parte por parte aqui, vamos ser didáticos. Então, no Fá sustenido 7, alterado. Então, né, nesse Fá sustenido 7 alterado, pode ter nona aumentada, nona bemol. Que eu usei? Ré, Lá, Fá sustenido, que é a famosa tríade de Ré maior. Então, usei aqui a tríade de Ré maior. Na sequência, Mi, Sol, Dó, que é a famosa tríade de Dó maior. Usei a tríade de Dó maior. E aí, de novo, a tríade de Ré maior. Certo? Então, ouça aí o som. Certo? Então, aqui seria aí uma. Aqui sim é uma upper structure, uma estrutura superior, né? Que seria, no caso, Ré maior em relação ao Fá sustenido. É uma tríade maior sobre a sexta menor. Então, seria o SB6. Vou até anotar aqui para vocês, para facilitar o estudo. Então, temos aqui uma upper structure. O S
bemol, 6. O S bemol 6, seguido de uma US bemol 5, ou quarta aumentada. Vou colocar bemol também. US bemol 5, que é uma upper structure, sobre a quinta bemol. Né? A quinta de Fá sustenido é o Dó sustenido, a quinta bemol é o Dó. Beleza. Então aqui já caímos no Mi menor 7. Vamos anotar aqui. Mi menor 7. Então, o que temos aqui, né? Vindo Fá sustenido, que é a tônica do Fá sustenido, né? 7 alt, só que é a nona do Mi menor. Então, fica interessante aqui, né? Essa tônica virou a nona, a mesma nota em comum. Isso é muito bom. Então, o que tem aqui? Lá, Ré, Fá sustenido. Opa! Ré, Fá sustenido, Lá, que tríade é essa? Ré maior. Então, o que eu tenho aqui? Mais um macetinho. Sempre que você tem um acorde menor com sétima, você faz uma tríade maior um tom abaixo. Vou anotar isso aqui no bate-papo. Acorde menor 7. Tríade maior, um tom abaixo. Então, Mi menor 7, né? Exemplo. Mi menor 7, Ré maior. Beleza? É isso aí. Essa notinha, vou melhorar isso aqui. Bom, pessoal, chegamos ao fim dessa aulinha de hoje. Então, vou deixar para continuar essa frase, essas frases na aula que vem, ok? Vou apagar essa aqui. Vamos ver como ficou até agora esse som. Beleza. Então, vou interromper por aqui hoje, certo? Fizemos aí quase metade da música e na aula que vem eu termino essas frases aí do Spain, tá bom? Então, a ideia é essa, utilizar estruturas superiores, tríades especiais que têm intenções, né? E também a linguagem aí do ritmo que a gente estiver trabalhando. Então, alguma dúvida? Vamos ver se tem alguma pergunta aqui no bate-papo. Bom, ninguém comentou nada, então vou finalizar por aqui. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Tudo de bom para vocês. Bons estudos aí, uma ótima semana e até a próxima aula. Valeu. Tchau.